Está acontecendo a Feira Virtual do Mel de Santa Catarina. Uma oportunidade que todo o estado e até o Brasil tem para adquirir produtos de qualidade. Aqui no estúdio, a gente recebe o presidente da Federação das Associações de Apicultores e Melipolicultores de Santa Catarina, nosso amigo Ivanir Sela. É um prazer recebê-lo. Tudo bem, Ivanir? Tudo bem, Vera. Seja bem-vindo. Lembrando que atua também junto à IPAGRE, né? Tem todo um trabalho que desenvolve na área da engenharia, né? Algo muito especial. E nós temos também aqui a Júlia Fabrin Scúcio, que é organizadora da 4ª edição da Feira Virtual do Mel. Tudo bem? Seja bem-vinda. Obrigada. Gente, muito trabalho acontecendo, então? Com certeza, Vera, muito trabalho. É muito trabalho, mas graças a Deus aí está tendo sucesso, a gente está conseguindo levar nosso produto aí às mesas da população, do consumidor do Brasil todo. Né? Que maravilha. Nós tivemos já aqui em Santa Catarina uma feira física, né? Isso aconteceu no mês de maio? Mês de maio, todo ano no mês de maio. Onde a gente tem a oportunidade de visitar, conhecer, normalmente aqui em Florianópolis, e é o maior sucesso, não é isso? Exatamente. Agora, depois de 2020, depois de 2019, 2020, aquele momento que nós passamos em relação aí à pandemia, a feira virtual se tornou uma realidade. Não tem como faltar mais. Exatamente. 2020, diante da impossibilidade de se fazer a feira presencial, como tinha um público fidelizado que todo ano comprava esse produto, a gente pensou em fazer de forma virtual, os feirantes entregam esse produto na casa, né, envia pelo correio, transportador, mas acontece que aconteceu um sucesso, foi bacana, e então, mesmo voltando à feira presencial, que é feita todos os anos, a gente continua realizando a feira virtual também anualmente. Abre, né, abre uma oportunidade grande, então todas as localidades do estado de Santa Catarina têm essa cobertura, podem conhecer através da feira virtual, acompanhar e até adquirir, né, os produtos. Aliás, aqui nós temos alguns do que são trabalhados. Então, nós temos desde o mel orgânico, que é uma realidade, né? É uma realidade em Santa Catarina. 99% do mel exportado em Santa Catarina, todo ele com certificação orgânica. Isso é uma política de Estado já implementada há muitos anos, de não se utilizar nenhum produto sintético ou químico em nenhuma fase da produção, né, do mel. Então, proporciona, assim, a possibilidade de termos mel com certificação orgânica. Excelente. Né? Aí nós temos aqui o mel tradicional, com floradas diferenciadas também, né? O melato de Bragatinga, que virou um sucesso incrível. É, né, Vera? Quanto aos meios florais, multiflorais, silvestres, Santa Catarina, apesar de ser um estado com uma extensão territorial pequena, é abençoado aí com diversos tipos de solos e também de climas, né? Cada região, solo e clima diferente, isso proporciona aí floradas diferentes que proporcionam uma variedade de mais de 100 tipos de méis produzidos aqui no estado, falando dos méis silvestres, né? Gente, a Júlia, que além de estar coordenando e organizadora da Feira Virtual do Mel aqui de Santa Catarina, ela também é responsável por esse produto aqui, né? Que é o hidromel, fazendo parte também desse trabalho lindo aqui, participando da feira, além de organizar a feira, nesse projeto de colaboradora, também junto com o produto, né, Júlia? Sim, Vera. Além de organizadora da feira, eu estou participando também como feirante com a Nectar Hidromel. A gente tem 4 tipos diferentes de hidromel que estão sendo disponibilizados. Tá, esse tipo de experiência que a gente vai fazer aqui é um pouquinho do que vai ser apresentado na oficina, mas também já funciona pra gente, pra dona de casa? Claro, com certeza. Esse teste com iodo, ele pode ser feito em casa. Então, certo. Isso que é interessante, porque a forma mais comum de adulteração do mel é com amido, né? A gente trouxe 2 tipos de mel, o que está adulterado, né? Que não é mel de verdade, e o mel verdadeiro. Além disso, então, a gente vai precisar do iodo, é esse que encontra na farmácia mesmo. Vamos lá, vamos fazer o teste. E o que normalmente é adulterado, de que forma? É um mel sintético, é um mel diferente? Xarope, Vera. Xarope? Açúcar e água, ferve bastante.
Acaba tendo a consistência desse mel. Para dar uma consistência, a maioria coloca amido de milho. Nossa, mas fica muito parecido mesmo. É. Visualmente falando, esse mel adulterado parece ser... Não é muito, e às vezes tem até rótulos bonitos. E o sabor? O sabor, eles compram essência nos supermercados. Fica igual. Fica igual. Olha, gente, o nosso teste, só para a gente visualizar, olha só. Então, aqui já está misturado uma colher de mel com essa quantidade de água. Não tem, assim, uma proporção específica, assim, muito detalhada. Mas a questão é que a gente vai agora colocar o iodo. Cerca de 5 gotas já é suficiente. Ah, tá. Por enquanto era só a água e o próprio produto. Tá. O iodo, então, mais 5 gotinhas. Isso. Agora a gente vai ver a diferença misturando. Ah. Esse aqui é o mel adulterado. Uhum. Olha a coloração que ele ficou. Claramente ela tá oxidada. Certo. Enquanto que esse é o mel... Que ele é o verdadeiro, né? Sem adulteração. Ele não teve alteração de cor. Olha e é assim que se faz o teste. Muito simples. Em poucos minutos a gente já consegue identificar o mel de qualidade e o mel adulterado. Muito bem. Aprendemos essa hoje no programa. E muito mais nós vamos aprender com a feira. À disposição, então, até o dia 30, com muitas oficinas. Então, formas de você conhecer as floradas, os produtos oferecidos aqui em Santa Catarina e receber também na sua casa. Hoje aqui, com o nosso amigo Ivanir Sela, presidente da FASC, que é um prazer recebê-lo. Volte outras vezes, temos muito a aprender sobre o mel. E a Júlia Scussel, engenheira agrônoma, que está aqui hoje conosco, ainda apresentando, então, o hidromel, apresentando para a gente uma forma da gente ver aí um mel adulterado e o mel de verdade.